Vai ser amigo do programa Bushcraft Brasil, pessoal, primeiro lugar da Elite Master, aqui no circuito Tucuno Master. 54. Diretamente de Itapajipe, Minas Gerais, mostrando para você as emoções da pesca esportiva brasileira. Vai ser amigo do programa Bushcraft Brasil, pessoal, primeiro lugar da Elite Master, aqui no circuito Tucuno Master, da cidade de Itapajipe, Minas Gerais. Pessoal, tudo bem? Tudo, beleza. Qual que é o nome da equipe de vocês? Auto Marcas. Seu nome qual que é? Luiz César. O seu nome? Cassiano. Seu nome? Roberto. Diga pra gente aí, qual foi a estratégia de vocês no dia de hoje? É, primeira estratégia é insistir bastante. Tem muito peixe do lago, né? Não são peixes de grande porte, mas tem bastante peixe. Tem que insistir com o peixe. Tem que trocar de isca, né? Tem que atacar com isca de profundidade, com superfície. Tem que insistir. E qual que é o incentivo que você dá para quem ainda não está praticando a pesca esportiva? O incentivo é: entra nessa que você vai gostar. Pesca esportiva traz emoção, traz amizade. Você faz muitos amigos, conhece muita gente. Vale a pena conferir. Vamos pescar aqui, faz bem para a alma, faz bem para a saúde, ajuda muito. Para quem vocês aí dedicam esse título? Esposa. Para a esposa. Para a esposa. Esposa e filhas. É isso aí, muito obrigado pela entrevista. Obrigado, eu. É isso aí, amigos do programa Bushcraft Brasil, pessoal aqui de Uberlândia, Minas Gerais, vencedores aqui de Itapajipe, circuito Tucuno Master de pesca esportiva. Bushcraft Brasil, juntos compartilhamos a adrenalina do peixe vivo.